pessoal, tudo bem? Faz muito tempo que eu não gravo, só fiz um vídeo. Então, eu já comprei um porquinho da Índia. E agora, eu vou comprar um cachorro da raça Shih Tzu. Ele é muito fofo. E agora eu tô... Vai demorar um pouquinho pra mim chegar aí. E daqui a pouco a gente vai pegar ela. E ela é uma fêmea, gente. Eu tô muito ansiosa. Nós estamos indo buscar ela. É, lá em Americana. A gente mora aqui em São Paulo, na Zona Leste. E a gente tá indo buscar a nossa pequena. É, já escolhemos o nome. Vai ser Melinda. A gente tá muito assim, tava meio em dúvida se a gente escolhia Melinda ou Hermione, porque o nosso porquinho é o Harry. Então a gente tava muito em dúvida se a gente colocava Hermione. Nós estamos ainda aqui na Tiquatira, nem pegamos a Bandeirantes ainda, mas logo logo a gente chega. Quando a gente chegar, a gente vai mostrar pra vocês como ela é fofinha e bem gordinha. Ela ainda tá naquela fase de desmame e tudo, e a gente vai terminar de desmamar em casa. Tudo bom, gente? Então, eu queria fazer muita coisa ainda, né? Porque é que eu não tinha celular, né? Aí faz muito tempo, porque quando eu tinha gravado no outro vídeo, eu tava sem um celular, porque onde tava gravando era numa... Uma câmera. E aí eu fiquei muito tempo sem a câmera, porque a câmera tá muito ruim. Aí agora minha mãe conseguiu um celular, aí ela falou que ia gravar. E eu também tinha feito Eu tinha feito um vídeo que a gente foi em um... Como que é mesmo o nome? A gente gravou lá, onde tinha que ver com nossos primos. Quando a gente foi no Parque Ecológico do Tietê, a gente vai subir esse vídeo também. É muito legal, foi muito legal. A gente ficou com muito medo. É que a gente tinha ido, a gente ia gravar lá no SESC. Só que lá tinha fechado, porque a gente não sabia que na terça-feira não ia dar. Aí, né, agora, aí a gente foi lá pro... Parque Ecológico. Aí minha mãe tirou várias fotos. Ela também gravou, a gente deu muita, muita volta. Aí a gente viu uma cara, a gente viu um monte de coisa. Demorou muito, a gente ficou lá o dia inteiro. E é bem legal lá, a gente fez piquenique. Então, gente, eu vou dar um pause. E quando a gente tiver lá na casa da Roberta, que aí a gente. Aí é quando a gente estiver lá com a Melinda, a gente. Aí eu volto. Ai, gente. A gente volta a gravar e a gente vai editar essa parte. Tá, tchau. Oi, gente. Voltei. Falta 19 minutos pra gente chegar lá. A gente já tá bem perto. Ó. Então. Fala, pessoal. A gente tá aqui já. Já estamos em Americana, né? Agora a gente tá procurando chegar no bairro dela. Pra gente pegar a cachorrinha. Cozinhas pra ela hoje. É, a casinha de transporte. Já tinha comprado a caminha. Comprei um bebedouro. Eu não achei o bebedouro que eu queria. Que eu queria aquele bebedouro da Vida Boa. Porque como ela é da raça Shih Tzu, pra não molhar tanto os pelinhos dela. Mas a gente não achou. Deixei lá no pet shop onde a gente comprou as coisas. É o Pet Lunch, gente. É muito bom comprar as coisas lá, sabe? A maioria das coisas que você procura, você acha. Mas depois a gente vai fazer um vídeo pra falar... Mostrar as coisinhas que a gente comprou, o enxoval, o pequeno enxoval, porque assim, não deu pra comprar tudo que precisava e que a gente gostaria. E como ela é muito novinha, então não precisa de muita coisa, que nem eu quero comprar portãozinho, algumas coisas pra ela. Mas a gente vai deixar pra comprar um pouco mais à frente. E assim que a gente chegar lá, a gente volta pra gravar, porque assim, a gente escolheu o nome, tudo bonitinho. Já vimos ela pelo vídeo, porém, ela tem algumas irmãzinhas lá também. Então assim,
É, a gente quer chegar e ver lá realmente é essa que a gente vai levar, entendeu? Então, chegando lá, a gente continua com o nosso vlog em busca da nossa pequena Melinda. Calma aí. Mãe, você esqueceu de falar uma coisa. Que? Que os dentinhos, ela tá crescendo, gente. É, os dentinhos ainda, ela não tem dentinhos ainda. Por isso que a gente comprou uma papinha. Mas deixa pro próximo vlog. Gente, seu Kainan, nosso, meu filho, irmão da Kainani, tá indo junto com a gente pra buscar. E logo mais ele tá com o canal dele de jogos, porque ele adora jogar Free Fire, Clash Royale. Então ele vai estar postando pra vocês algumas dicas, jogos, essas coisas. Então, gente, quando a gente estiver lá pra escolher o cachorrinho, a gente volta. E aí, pessoal, acho que a minha noite vai ser assim hoje, ó. A pequena Melinda tá acordadinha, olhinho bem aberto, tá miando um pouquinho. Eu nem posso falar que ela tá latindo, ela tá meio morocochozinha, chorando um pouquinho. E deve estar sentindo falta, né, dos irmãozinhos, ela é muito novinha. Mamar nem tanto, porque a mãezinha dela já não queria dar mamar. Eu volto durante a noite pra dizer pra vocês como contar pra vocês. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Eu sou Carolina, da página Carolinas. Coisas de Carolinas. Eita, que ela tá fazendo um cocôzinho, meu Deus. Ai, pessoal, eu tô aqui pra filmar o dia a dia da Melina aqui em casa. Hoje é o segundo dia e ela tá se adaptando super bem, gente. Eu tenho dado pra ela essa papinha pra desmame. Gente, eu me surpreendi tanto porque ela come super bem. Eu faço a papinha, né? E tô dando, coloquei num pratinho, porque fica mais fácil pra ela. E, gente, ela devora. Eu peguei ela hoje, tá completando 2 dias. E ela não tinha desmamado ainda, mas a mãe dela já não queria mais amamentar. Ela tá com exatos 25 dias, ela não tem dentinho ainda, tá começando a ficar firmadinha. E assim, ela aceitou super bem o tapete, também higiênico. Vocês perceberam, ó, as marquinhas, ela tem feito o xixi no tapete higiênico. Estou, assim, me surpreendendo com a Melina, porque ele é tão tchutchuquinha. E ela tá, sabe, se adaptando super bem aqui em casa. Não chora muito à noite, que nem agora, que ela fez cocôzinho e tudo. Ela quer sair um pouquinho do cercadinho, então eu vou tirar um pouquinho. Mas assim, não me dá trabalho. Vou pegar ela um pouquinho, brincar com ela um pouquinho. E pôr ela pra dormir. Até o bebedouro, gente. É claro que eu tenho que segurar ela, tudo, pra ela poder ficar. Mas, meu, tô surpresa. Ei, Melina. Vamos tomar aguinha? Vamos, né, amor? E eu pretendo continuar mostrando pra vocês a adaptação dela na primeira semana. Eita, Melinda tá 4 dias com a gente aqui. Ela tá com 30 dias hoje e já aprendeu a tomar aguinha no bebedouro de milha, né? É, e ela tá ficando muito brava porque não quer assistir futebol aqui, ó. Ela não quer assistir futebol, Mi? Não, porque ela tá brava.
Que brava. Já fez uns cantos. Muito espertinha. Já latiu de muita... muito forte. Deixa ela tomar aguinha, Mi. Vem tomar água. Vem cá. Aqui, ó. Eita, mãe, é ruim. Dia de tomar vermífugo. Pra tomar vacina. Ai, vovó, é muito ruim, é muito ruim. Tá acabando. Vou ficando por aqui, então. Valeu, falou e fui. Tchau. Olha, ai, que dó. Meu Deus. Tá acabando. Mãe, fiz o meu vídeo. Pera. Olha o bocão. Acabou. Meu Deus. Ponto. Tadinha e sem drogas. Porque eu não queria que a minha irmã se metesse naquele inferno. Entende?